Com o objetivo de fortalecer ações educativas e de conscientização quanto ao abandono de animais, o governo de Rondônia sancionou a Lei número 4.994, que institui a campanha de Dezembro Verde, não ao abandono de animais no estado de Rondônia. A instituição visa estimular a guarda responsável dos animais de estimação e implantar o nível de resolução das ações direcionadas ao combate ao abandono de animais, previstos pela Lei 9.605, de 98. A lei de autoria do deputado Eider Brasil foi aprovada na Assembleia Legislativa e sancionada pelo governo de Rondônia, sendo promulgada em 20 de maio de 2021. A nossa lei, sancionada pelo governo do estado de Rondônia, a lei número 4.994, que institui a campanha Dezembro Verde, não ao abandono animal, traz consigo alguns objetivos. Quais seriam eles? Primeiro é conscientizar a população rondoniense que, além de crime, abandonar animais pode levar à morte esses animais. Também dar mais visibilidade a esse tema tão importante, além de ampliar, né, as resoluções efetivas dessa problemática, envolvendo aí a população, os órgãos públicos estaduais e municipais, além de organizações que já atuam nessa área, né, os abrigos, os socorristas de animais, enfim, todos aqueles que decidiram abraçar essa causa animal. No estado, cabe à delegacia especializada em repressão aos crimes contra o meio ambiente apurar todas as ocorrências de abandono e maus tratos contra os animais. Para isso, dentro da delegacia há um núcleo de proteção aos animais. Para a delegada titular Janaína Xander Wessel, o Dezembro Verde surge para fortalecer as ações. Nesse sentido, a escolha do mês não é aleatória. Em Cacoal, com apoio da comunidade, a Associação Protetora de Animais Vira Lata Vira Amor tem se destacado na realização de campanhas de conscientização e de ações voltadas à saúde e ao bem-estar dos animais abandonados. Em pouco mais de 3 anos de atuação, a associação já conseguiu ajudar mais de 1.000 animais, resgatando-os das ruas, oferecendo atendimento veterinário e encontrando novos lares, por meio da adoção, e frequentemente realiza campanhas de castração para evitar que os animais de rua se reproduzam. Essas ações também atendem animais que têm abrigo, mas cujos donos não podem custear o procedimento.